porque o vizinho aqui do lado tá fazendo obra, tá? Aí vamos terminar. A gente gasta muita cola quente, tá? Já vai ser o quarto bastão de cola quente que eu estou colocando aqui. Mas não vale a pena. Depois que ficar pronto, eu já tô achando que ele tá uma gracinha já aí. Como ele tá ficando de duas rebarbas, você tem que fazer bem certinho aqui, ó. Tá vendo? Pra ficar bem bonitinho. E vamos pra luta. Eu que lute. E vamos terminar de fazer esse espelho pro meu projetinho Cantinho da Leitura. Tá bom? 1, 2, 3, come on! Depois de pronta, a moldura ficou assim. Deu um pouquinho de trabalho de fazer, sim, porque o sisal é um grosso. Mas depois de pronta, eu gostei muito do resultado. Vocês gostaram? Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal, tá? Compartilhar. Me segue lá também no Instagram, tá? Pra ver as novidades, tá bom? Eu amei. Olha eu lá. Dando tchauzinho pra vocês. Tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito desse projeto. Lembrando a vocês que esse é um dos primeiros projetos que vamos fazer pro Cantinho da Leitura, que vamos fazer aqui na casa da minha irmã, tá? Nesse espaço mesmo que vocês estão vendo aí, onde tá essa parede rústica massa, é nesse espaço que vamos estar fazendo o Cantinho da Leitura. Beijos e tchau! 1, 2, 3, come on!